it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun. The moon is bright, let's have some fun. Fala, meu povo lindo, meu povo cheiroso! Tudo bem com vocês, meus amores? Mais um vlog de dona de casa aqui pra vocês acompanharem mais um dia da minha vida, da minha rotina. E hoje também é um sábado por aqui. Na verdade, quero trazer vocês nesse final de semana junto comigo, que eu sei que vocês amam acompanhar também os meus dias de final de semana, né? Porque geralmente eu mostro muito minha rotina do dia a dia, né? Tipo, de segunda a sexta, né? Que é arrumando a casa, organizando, indo pra academia, fazendo almoço, janta, enfim, que vocês sabem. Mas no final de semana minha rotina é um pouco diferente. Na verdade, eu não fico tanto em casa. Inclusive, daqui a pouco estou saindo, porque hoje tem culto de mulheres lá na minha igreja. E eu vou lá pro culto, né? Porque é muito, muito, muito legal, muita bênção. Mas antes eu vou almoçar, gente. Ontem eu fiz sopa por aqui. E assim, é sério, ontem tava frio aqui, gente. Eu sei que agora eu tô de vestido, representando que tá mau calor, porque realmente tá. Mas ontem tava frio, gente. Daí eu fiz uma sopinha na hora do almoço pra gente e tal. Foi bem gostoso. E foi a primeira vez que eu fiz sopa na minha vida. Eu nunca tinha feito. E assim, é uma sopa bem, como posso dizer, até falei pro Arthur ontem, né, que geralmente as pessoas iriam nos criticar, porque a gente colocou só de verdura, a gente só colocou cenoura, porque a gente não gosta muito de abóbora, enfim, essas outras verduras que tem pra colocar em sopa, a gente não curte muito, então eu coloquei cenoura, batata, frango e macarrão. E tomate, verdade, tomate. E ficou assim, uma delícia mesmo. Vou deixar até um videozinho aqui pra vocês quando a gente tava, quando ela tava fresquinha ainda, sabe? Nossa, gente, muito gostoso! Enfim, agora eu vou colocar aqui no prato pra gente almoçar isso mesmo. Olha só, gente, como que ficou a nossa sopinha. Agora, o caldo, ele ficou um pouco mais grosso. Tava até falando com o Arthur, assim, né? Ele ficou mais durinho, assim. Ontem ele tava bem líquido, né, amor? Uhum. Mas, enfim. Ontem tava com mais cara de sopa do que hoje. É, ontem tava com mais cara de sopa. Mas, mesmo assim, tá com uma cara boa, né? Então a gente vai almoçar agora por aqui. Prontinho, minhas irmãs, agora que eu já almocei, eu vou me maquiar aqui rapidinho, porque eu já tô um pouco atrasada, né? Porque como eu tenho que passar ainda lá na casa da minha sogra, a gente buscar ela, então preciso de me maquiar rapidão pra dar tempo. E hoje, gente, eu nem filmei pra vocês na minha manhã, agora já é de tarde, né? Eu nem filmei a minha manhã porque eu fiquei praticamente o meio todo editando vídeo, só. Eu fiquei fazendo isso, né? Então por isso não tinha muita graça. Então deixei pra filmar agora, né? Na hora que eu levantei do sofá, né? E fui tomar banho. Pra vocês acompanharem desde ali o meu dia. Enfim, agora eu vou maquiar aqui rapidinho, vou parar de falar, senão eu não consigo maquiar rápido, pra a gente ir lá pro culto. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me. Sorry that you take back. Prontinho, gente, já estou pronta por aqui. Olha, eu passei a maquiagem que eu passo sempre, quase todos os dias. Misericórdia! E aquela bolsinha lá que eu falei pra vocês, que eu tô levando pra todo quanto é lugar, pra não ficar com as coisas tudo nas mãos, né? Então, agora vamos. Porque eu já estou atrasadíssima. Dá um beijinho aqui no mariquinho. Te amo muito. Te amo pra sempre. Lindo. Agora sim, partiu, gente. Vou levar também a minha caixa de som, né? Porque o negócio lá do som do carro tá um pouco falhando. E tô levando também, gente, uma jaquetinha. Porque, como eu falei pra vocês, né? Ontem aqui fiz sopa porque tava frio. E hoje tá calor, né? Curitiba é muito louco, gente, em relação a tempo. Muito, muito, muito louco mesmo. Então sempre tem que levar uma blusinha. Inclusive aqui, nossa, tá um arzinho gelado, tá? Tá um ventinho. Enfim, eu nem consegui mostrar o look pra vocês, gente, porque tô com pressa mesmo. Mas vou tentar mostrar lá na igreja, se eu lembrar, se der tempo. E agora vamos. Eu tô atrasada já, gente. Começa 3 horas e já é 2h50. Do teu reino, Senhor, sacia minha sede, lava o meu interior. Antes de ir pra igreja, vou passar na casa da minha sogra, gente, buscar ela. Aí de lá a gente já vai direto. Gente, eu tô amando fazer um dirigindo comigo aqui no YouTube. O que vocês estão achando, tá?
Já tem alguns vídeos, né, que eu venho batendo papo aqui com vocês enquanto tô indo em algum lugar, geralmente no mercado ou resolver alguma coisa, né? E eu tô amando trazer vocês junto comigo, é muito gostoso ter alguém pra dirigir, pra ter alguém pra conversar. É como se vocês estivessem sentado aqui do lado do banco e a gente estivesse conversando de algum assunto aí e indo pra um lugar juntas, né? Mesmo porque quando eu chego lá no lugar, eu sempre levo vocês comigo. Eu tô amando, gente, mas quero saber de vocês, né? Tenho recebido alguns comentários falando que sim, mas quero que vocês comentem aí pra eu saber se vocês estão gostando, se dirigindo comigo, né? Um quadro aí, sei lá. Não sei se é um quadro, mas tô trazendo vocês comigo, né? E eu tô amando falar sobre assuntos legais, diferentes. Coloca aí nos comentários. Eu quero beber da tua fonte, fonte de águas vivas. Quero beber do teu rio, Senhor. Gente, tem cada louco que só pela graça do Senhor, sabe? Porque tem gente, muita gente que não respeita o trânsito, né? Ô cachorrinho. Ô meu amor. Cachorrinho tem dó, gente. Mas assim, tem gente real que não respeita o trânsito, gente. E é muito chateante, né? Chateante, não sei se existe essa palavra não. Mas é chato pra caramba, né? Porque acaba que às vezes vocês acabam, a gente acaba se prejudicando, se machucando, enfim, nunca me aconteceu, né? Mas por conta da outra pessoa só não obedecer um pare, não dar uma seta, sabe? Tipo, não sinalizar direito. Isso é bem chato no trânsito, assim. Mas acontece muito, né? Por isso que a gente sempre tem que estar fazendo a direção defensiva, né, gente? Que é a gente estar cuidando não só da gente, mas do próximo também. Porque esses trânsitos só pela graça de Deus. Meu Deus do céu. Eu quero beber do teu rio, Senhor. Sacia minha sede, lava o meu interior. Eu quero fluir em tuas águas. Eu quero beber da tua fonte, fonte de águas vivas. Tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Doideirinha! Queremos aprender a ouvir a tua voz. Nós queremos pedir para o Senhor trabalhe no nosso e para sempre, sempre. Meus amores, eu acabei de chegar em casa aqui e vocês não têm noção do frio que tá lá fora. Sério, gente, não é possível. Tava 13 graus, a minha sogra viu. E a tendência é abaixar pra 10. Nossa, tava muito frio, gente. Eu fui só com essa blusinha aqui. Obviamente, não imaginei que ia fazer tão frio assim, né? E daí fiquei morrendo de frio, gente, tô gelada que só. E aqui dentro do apartamento é super quente mesmo. Então a gente entra aqui, nossa, vem um ar quente assim, sabe? Tanto que eu encostei no Arthur ali, nossa, ele tá pelando de quente, eu tô um gelo. E nossa, gente, vocês têm que ver o que o marido fez por aqui, vou mostrar pra vocês. Olha só, arrumou toda a casa, gente, e tava toda desorganizada, porque ontem, que era pra eu ter feito a manutenção do lar, né, pra gente começar o final de semana com a casa organizada, eu acabei não fazendo, tinha muitos outros trabalhos pra entregar, e acabei não fazendo. E tava uma zona, gente, uma zona mesmo, o chão tava uma sujeira absurda, agora olha, tudo limpinho, a mesa toda limpinha, ai, com material de devocional dele, que fofinho. Olha aqui, o chão, a cozinha toda limpinha, com a louça lavada. Que fofinho, gente, arrumou tudinho. Olha aqui, ó, nesse quarto aqui, que tava uma zona sem fim, gente, porque tinha roupa pra guardar. Então tava cheio de roupa, gente, o varal assim, cheio mesmo. E agora tá tudo limpinho, gente, olha, aspirador passado. Que fofinho. E ele tá aqui, ó.
fingindo que tá dormindo, né, Arthur? E essa cama aí, esse jeito novo de arrumar os travesseiros, que eu nunca tinha visto. Que fofinho que você é, amor. Então, tá assim porque eu tô deitado, né? Que fofinho, neném. Obrigada por arrumar a casa. Lindo. Gente, agora no período da noite, a gente vai ir lá numa igreja. Na verdade, a minha amiga convidou a gente pra ir na igreja dela, né? Que é culto de jovens e tal. Eu acho que é assembleia, não tenho certeza. Mas a gente resolveu ir. É, na verdade, a gente até tinha combinado com ela e tal, que eu ia lá no culto das mulheres na minha igreja. Aí depois eu ia voltar pra casa aqui, pegar o marido e a gente ia ir juntos no culto dos jovens. Só que agora são 6 e pouquinho da tarde, o culto é só 7h30. Eu basicamente tô pronta. Não vou passar mais maquiagem, nada, no máximo batom. Mas isso antes de sair. E acho que eu vou trocar de roupa também, porque lá fora tá frio. Então acho que vou colocar uma blusinha e outra roupa, sabe? Eu só não sei qual, né, gente? Porque é difícil escolher roupa, sabe? Principalmente quando tá frio. Eu acho mais difícil ainda, porque quando tá calor, eu só coloco um vestido e tá ótimo. Agora, quando tá frio, eu acho muito difícil de escolher. Então tem que ver aqui, gente, que roupa que eu vou vestir. Aí depois é só esperar dar o horário pra gente ir lá no culto de jovens da minha amiga. Pronto, gente, troquei de roupa e olha só, uma roupa totalmente diferente, nada a ver. Gente, não parece nem que é o mesmo dia e muito menos o mesmo clima, né, que tava... Gente, surreal. Agora eu tô com essa blusa bem grossa porque lá fora tá... Não tá não só frio, sabe? Tá aquele vento gelado, esse que é o maior problema, que dá mais frio ainda. Então eu coloquei essa blusa aqui que ela é bem grossa, assim, ó. Tá vendo? Aí coloquei essa saia aqui também e essa bota de cano alto, que daí eu não fico com frio na perna, né? E essa blusinha aqui por baixo de lã. Então agora sim, tô bem quentinha pra gente ir, gente. E mudei completamente o look. O que vocês acharam? Sei que eu achei que ficou bonitinho, sabe? Mas eu não gosto muito, gente. Nossa, eu acho meus looks de verão muito mais bonitos. Chegar em casa por aqui, meus amores, e tcharam! Olha só, depois do culto passamos comprar cachorro quente e convenci o marido, porque, gente, a gente tem muito aquele meme assim, né? Amor, vamos economizar? Aí a outra versão, amor, depois do culto vamos comprar alguma coisa pra comer? Eu sou muito a segunda versão e o Arthur é muito a primeira. Mas, gente, sério, eu tava com muita fome. Então, graças a Deus, o marido quis comprar cachorro quente pra gente e agora a gente vai assistir filme e comer cachorro quente juntos. Mas primeiro eu vou trocar de roupa, né? Porque ainda estou com essa blusona e tal. E lá fora, realmente, a gente tá muito frio. Nossa, muito frio mesmo. Mas tudo bem. Agora vamos vestir um pijama quentinho pra gente conseguir aproveitar o nosso sábado juntos. Prontinho, gente. Já coloquei o meu pijama por aqui. E, nossa, esse vlog tá muito diferente. Porque vocês estão acompanhando real o nosso final de semana. Tipo, muito... Como que diz? Próximo. Muito próximos, não era essa palavra, mas vocês estão muito íntimos da gente, né, porque eu nunca posso assim. Mas acho legal, né, trazer pra vocês verem como que é a nossa rotina de final de semana. E, gente, agora vocês estão num tripé super top, porque pra quem não viu o último vídeo, o Arthur me deu um tripé de aniversário muito lindo, muito tecnológico, muito top, gente, muito top mesmo. Aí, agora vocês estão aí nesse tripé, e a gente já tá aqui. Na verdade, o Arthur tá terminando ali os slides da igreja, porque essa semana ele que fez, né, os slides pra passar lá as músicas e tudo mais, sabe? Daí ele tá ali terminando. Enquanto isso, enquanto ele tá terminando ali, vou colocar o nosso refri pra gente comer. E essa semana também eu fiz compra, né, aí no mercado eu comprei refri. E é muito bom, gente, já ter refri em casa pra essas ocasiões, porque nos lugares é muito caro. Sério, muito caro mesmo, fiquei admirada. Como o valor é mais alto do que no mercado, né, o mercado acaba compensando mais. Então, sempre deixa ali um refri na geladeira, pra, principalmente final de semana, é as horas que a gente mais toma. Agora eu vou colocar também o nosso cachorro quente num prato, pra caso a gente não derrube ele, né? Porque ele vem assim, prensadinho,
Mas é melhor colocar no prato pra não correr risco. Prontinho, gente. Agora sim, a gente já está aqui prontos. Agora esse... Qual que é o teu? Qual que é o meu? O teu é o outro. Não, acho que o teu é esse. Agora vamos comer e assistir filme, gente. E esse geralmente é o nosso final de sábado por aqui, depois do culto, né? Aí amanhã de manhã tem culto cedo, tem EBD. Vocês vão acompanhar também o dia de amanhã com a gente. Mas enfim, boa noite e até amanhã. Coisas por parábolas, dizendo: o semeador saiu a semear. Enquanto lançava a semente, parte dela caiu na beira do caminho. E as aves vieram e a comeram. Bom dia, meus amores. Outro dia por aqui. Hoje é domingo, dia de culto. Então, a primeira coisa que eu faço, gente, no domingo, assim que eu acordo, é ir tomar um banho. Agora são 7 horas da manhã e a EBD lá na minha igreja começa 8h30. Então, a gente sai lá por umas 8h20, por aí, sabe? Porque a minha igreja não é tão longe daqui. E também, o culto normal, gente, culto de celebração do domingo, é 10 horas. E na minha igreja só tem culto de manhã, não tem culto à noite. Então, por isso que a gente acorda bem cedinho no domingo. Todo domingo a gente acorda cedo, gente. É porque o nosso culto realmente é só de manhã. É uma bênção, a gente gosta bastante também, sabe? A gente não reclama não, porque a gente gosta de qualquer jeito. E também vocês me perguntam muito qual que é a minha igreja, gente. Qual é a igreja que eu congrego. E eu congrego na Igreja Evangélica Menonita de Lindóia. Mas a minha denominação mesmo é Menonitas. Menonita, entendeu? Enfim, gente, essa é a igreja que eu congrego e eu vou levar vocês até um pouquinho lá no culto que vocês vão ver. Eu sempre levo, na verdade, né, em vários vídeos aqui, vocês já viram, ontem também no culto de mulheres. Eu não gravei tanto assim como eu queria ter gravado, mas é que às vezes eu também aproveito mais o culto do que ficar gravando, sabe, gente? Eu gosto de fazer só um takezinho assim pra vocês estarem um pouquinho lá comigo, mas não gravo tanto assim, porque realmente às vezes esqueço, ou às vezes tô servindo, sabe, tô no ministério, assim, servindo, aí eu acabo não pegando muito no celular. E eu também uso muito meu celular pra gravar e tirar foto pra igreja mesmo, sabe? Pra postar lá no Instagram da igreja, porque eu também sou responsável pela mídia. Então, às vezes, eu fico gravando e tirando foto pro Instagram e acabo não tirando foto pra mostrar pra vocês. Mas, tudo bem, né? Acontece. Eu vou tentar mostrar um pouquinho do culto de hoje, que vai ser uma bênção também. Enfim, agora eu vou, então, tomar um banho. Depois, vou me arrumar, né? Trocar de roupa e se maquiar. Então, vamos comigo. Gente, olha como que tá o tempo por aqui hoje. Nublado, pelo jeito choveu durante a noite, porque olha, tá cheio de pocinha de água por ali. E nublado que só, gente, olha, deve tá um frio lá fora, mais um frio. Que misericórdia. Eu coloquei esse look aqui, ó, pra ir pra igreja hoje. Não sei se eu gostei ainda, na verdade, é que essa calça é um pouco cano baixo, assim, sabe? Eu prefiro se ela fosse até aqui, seria mais bonito. Mas enfim... Eu vou colocar também um casacão por cima, acho que vou colocar aquele casaco ali, sabe, que eu tirei do armário, pra colocar por cima, porque lá fora deve estar muito frio, e também um cachecol. Então, acho que vai ficar legal no final das contas, né? E ela é meio social, assim, eu não tenho muito sapato pra ir com calça social, gente, é a primeira vez que eu tô usando ela. Então, eu coloquei esse tênis normal mesmo, não sei se ficou bom. Ainda não sei se tô gostando dessa roupa, mas enfim. Acho que vou ir assim mesmo. Agora eu tô aqui me maquiando, gente, e acabei de passar a base. Na verdade, eu vou me maquiar rapidinho, mas não vou passar algo muito pesado, não, né? Porque também como é culto de manhã e tal, eu não fico nem muito inspirada pra fazer uma maquiagem muito elaborada. Então, eu só passo base, corretivo, blush, iluminador e rímel. Esse é o básico, que eu passo quase todo dia mesmo essa maquiagem. Então, no domingo não é diferente, gente. É a mesma maquiagem de sempre. E um glossinho na boca pra não ficar também... Um batom muito forte e tal, sabe? E vai ser essa a maquiagem de hoje. Up your mind that I'm nowhere to find. I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with... Pronto.
pronto, gente. Passei uma maquiagem aqui no meu rosto. Ainda não passei batom, porque eu esqueci meu batom ontem lá no carro, né? Então, eu vou passar na hora que a gente foi lá pro carro. E o look total ficou assim, gente. Olha só. O que vocês acharam? Eu até que eu gostei, sabe? Eu achei que esse cachecol deu um charme no look. E eu achei que ficou... E eu achei que ficou bem fofinho, sabe, gente? Eu achei bem diferente, né? Eu não tô muito acostumada com essa calça. Mas acho que ficou legal, gente. O que vocês acharam? Deixa aí nos comentários. E pelo menos eu tô me sentindo bem quentinha, sabe? Essa blusa, ela aquece bastante. E o cachecol também aqui no peito, sabe? Então ficou bem quentinho. Agora a gente tá indo lá pra EBD, então. Vamos lá. Ai, a nossa cama ficou assim, gente. Vocês viram que bonitinha? As almofadas que eu comprei. Vou jogar aqui um cheirinho no quarto também, pra ficar bem cheirosinho. Olha só, gente. Agora tá bem melhor. O batom aqui, né, deu uma vida, assim, pra minha maquiagem, que tava super branca. Agora, assim, me maquiando aqui no carro mesmo, né, nesse espelhinho que tem aqui. Mas é bem ruim. Eu não sou muito boa, gente, de maquiar no carro, não. Que fica se mexendo, assim. Tenho um pouco de medo de ficar borrando. Misericórdia, ainda mais que eu não trouxe cotonetinho pra gente limpar. Se a tua esperança é uma esperança que o governo vai fazer alguma coisa, e eu vendo críticas também ao governo lá do Rio Grande do Sul, ah, porque não preveniu e não sei o quê. Como que vai prevenir um negócio daquele? Choveu em uma semana que era para chover no ano. Mas por quê? Porque o homem não se rende a Deus. O homem prefere falar assim, não, ah, mas se nós tivéssemos feito uma barreira de 5 metros, talvez não teria. Se ele quiser, eu não estou falando que vai acontecer, que vai destruir aquilo. Porque o poder de Deus, a gente não tem noção do poder de Deus. E nós, na nossa pequenez, a gente sempre... Gente, já voltamos agora do culto. Foi uma bênção o culto, gente. Foi muito legal mesmo. E agora a gente tá aqui na casa da minha sogra e do meu sogro, porque eles convidaram a gente pra vir aqui. Não tá só a gente aqui, tá os nossos tios também, que eles estão fazendo churrasco, e a gente vai almoçar por aqui. Agora estamos aqui na sala assistindo, olha, Planeta dos Macacos. Vocês assistiram esse filme? Muito, muito, muito legal, gente. É um dos meus preferidos. Eu amo esse filme. E esse daqui, inclusive, tem no cinema, né? Eu ia até falar sobre isso. Tem um cinema que a gente quer muito assistir, mas ainda não assistimos. Mas esse daí é o meu favorito, né? Tem um, o dois, o três e agora o quarto. Esse é o terceiro. E esse é o meu favorito. Muito legal. O marido tá ali postando as coisas do culto, né? Que é hoje a gente ficou na mídia, né? Até mostrei pra vocês que a gente ficou na mídia. A gente foi a primeira vez. Foi a primeira vez que a gente ficou na mídia, assim, nós três juntos. Eu, ele e minha irmã. E daí foi muito legal. Foi até engraçado, assim, porque a gente tava mexendo algumas coisas lá no computador e às vezes a gente errava e aparecia lá na frente no culto, era bem engraçado. Mas foi muito, muito, muito legal. Enfim, agora estamos aqui esperando o almoço. Meus amores, já estou em casa por aqui e como vocês podem ver, de pijama,
embaixo das cobertas, porque está muito frio. Gente, sério, muito frio mesmo. E, gente, esse é o meu final de semana por aqui. Na verdade, eu não vou fazer mais absolutamente nada, só vou ficar embaixo das cobertas, assistindo junto com o marido, porque hoje ele não trabalha, né, gente? Ele às vezes trabalha domingo, às vezes não, domingo sim, domingo não. Então, hoje é o domingo que ele não trabalha, e a gente vai tirar pra ficar assim, gente, meio que, talvez mais tarde, fazer uma pipoquinha, fazer, assim, um chocolatinho quente, pra ficar no quentinho mesmo, porque lá fora tá muito frio, não tá dando certo, não dá de sair, não dá de fazer nada. Então, espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse final de semana aqui comigo. Eu sei que eu não mostrei muito da minha rotina do lar, né? Mas eu quis mesmo mostrar a minha rotina fora, assim, de ser dona de casa, mesmo porque eu continuo sendo dona de casa, mas sem ser só cuidar do lar, só cuidar da casa, mas também servindo na igreja, né, a gente indo pros cultos, que é uma das coisas que a gente faz muito no final de semana, a gente gosta, é muito, muito, muito bom estar com os nossos amigos, nossos irmãos em Cristo, muito bom mesmo. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, se gostou também deixa muito like, pois me ajuda aqui no YouTube, né, ajuda o canal a crescer e também o YouTube entender que vocês estão gostando do vídeo, entregando pra mais pessoas. Se inscreva se não for inscrita, porque você é muito bem-vindo aqui no canal. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, também muito obrigada pela companhia de vocês aqui e em todos os outros vídeos, né? Um super beijo e até o próximo vídeo aqui do canal. Tchau!